vaiado, já fui humilhado, já fui atacado, fui xingado, ameaçado, nunca amedrontado, aplaudido, reverenciado, homenageado, premiado pelos homens, por Deus abençoado. Fala aí, rapaziada, beleza, seus alucináticos? Eloy Buono, justiceiro. Ah, moleque, Maromba Fight West chegando na parada. Seguinte, hoje vamos fazer aí um action reaction da música do Husky Lion, meu parceiro, Fábio de Mello, né? A última. Produção aí do Cyber Monstro, meu irmãozão, cara. O clipe foi produzido em Barcelona, tem um contexto, tem uma história muito foda aí. Ele me falou, vou estar falando pra vocês também. Do caralho, eu não vou estender muito aqui, porque esse projeto... não permite isso, esse projeto não é pra me falar, esse projeto é entretenimento. Mais delongas, eu vou dar o player aqui, vou estar assistindo o notebook, vou colocar na tela aqui pra vocês verem. A análise e reação foi o próprio Husky Lion que nós, em conversas via WhatsApp, a gente tava trocando uma ideia, falou, mano, por que você não faz isso e tal? Eu falei, beleza, vou fazer isso. Foi no dia 26, a gente acertou essas ideias no dia 26 de abril. Não sei quando que esse vídeo vai estar no ar, provavelmente até meu shape já tenha mudado. Mas enfim, vamos lá, sem mais delongas, sem papinho, tô fazendo com os clipes que eu gosto, dos meus manos, dos meus parceiros, pra não ter diz que me diz também, ó, o cara faz com o clipe modinha, com o clipe lançamento, não quero like, não quero seguidores, não quero inscritos, não quero nada, tô fazendo pelo esporte, por mim e por legado, quando meus filhos forem procurar o que meu pai fazia, meu pai bacana, era um atleta, pô, meu pai trazia medalhas, né, pô, legal, bacana, vai ver a estante lá, enfim, vocês entenderam o que eu quero, né, enquanto eu vou dar o player aqui, ó, se inscreve aqui no canal, clica no sininho, assim vocês vão estar a par de todas as atualizações, as novidades que a gente postar no canal, vocês vão saber, beleza? Sem mais delongas, vou dar o player aqui, vamos lá. A última, Husky Lion. Bom, tava pensando, às vezes precisamos abrir mão Cyber. Do que nos tornamos, para nos tornarmos algo ainda mais significativo. Cyber. Algo que realmente só Deus pode colaborar na construção. Mas que depende único e exclusivamente de nós mesmos. Então segue, mete marcha. Só vem, só vem, só vem, só vem, só vem. Tu, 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 a milhão, a mil, a mais de cem. Só vem, só vem, só vem, só vem, só vem. E na hora da decisão é que nós vê quem é quem. Só, só vem, só vem, só vem, só vem, só vem. E se esse for meu lugar, irmão, não tem pra ninguém. Só vem, só vem, só vem, só vem, só vem. E na hora da decisão é que nós vê quem é quem. E se Husky Lion vira moda, desculpa, o jogo acabou. E pra esses que não concordam, melhor dizer que eu não estou. Diz que eu fui parar lá na Espanha, diz que eu estou em Barcelona. Diz que eu deixei todas as piranhas, pros que eu já fiz beijar a lona. Já te disse que vadia cansa, já te disse que falsa amizade cai. Já te disse que não adianta vingança, já te disse que é melhor entregar pro pai. Prefiro mil vezes largar tudo que continuar nessa minha mão. Prefiro mil vezes me tornar mudo que cantar seu coração. Não sou comprador de ilusão, não me vendo por reconhecimento. Já disse que descarreguei caminhão, já carga era saco de cimento. Foda-se a carga, eu vou pra cima, sempre fui mesmo é de guerra. Assim eu mantenho minha estima e me chama em ver se me é. A cara larga, nos invito originais, mas pra ladrão. Não importa quantos me sigam, se os que apertam a minha mão. Esses são poucos, quase não vejo, pais estão em extinção. Sou amigão até vocês, comigo não, sou pé no chão. Olho de cima, só analiso como nego deixa raro. Irmão, já sei o que é preciso e se preciso também me afasto. Atravessar até um oceano, se for pra ter minha família. Tu não sabe o que eu tô falando, essa daqui não é tua magia. Quem sou um rosto que tô bolado e só quero é que fique claro. E se ontem tive várias do lado, foi por falta de um bom fato. Prefiro mil vezes uma de valor que só se envolve é por amor. Aquela que trinca até na dor e que fecha mesmo aonde for. Já que formar nunca me fez bem, prefiro voltar ao anonimato. E quem disse que age sem te faz feliz sozinho num quarto. Trabalhei, foi pra caralho sem se envolver em relações. Mergulhado no meu trabalho, conheci a pior das solidões. Já viu isso em pleno sucesso e até é difícil de acreditar. Por isso, irmão, eu te aviso e peço, é melhor que tu saiba dosar. Foda-se os teus contatos, foda-se a tua carreira. Irmão, eu não estive nem no parto da minha pequena herdeira. Uma molequinha linda que nasceu ainda tá longe. Eu aguardando a tua vida com a paciência de um monte. E vendo que não vai voltar, eu matei seus que em mim. Por ela eu tenho e vou mudar, já bastei o criado sozinho. Lembra da verdadeira missão, então chegou a minha vez. Por ser um lobo, não um cão.
meu coração eu sigo as leis. Sou real, não personagem de carne e osso igual você. E pra nova fase tenho bagagem, só quero ver os que vão torcer. Me dando força pra ir em frente, mesmo que seja a última vez. E guardando sempre na mente os sons que tocaram você. A vez que lá eu bendi, continua, só que o cachorro diz adeus. Vai viver uma história tua, só que dessa vez longe do sol. Só vem, só vem, só vem, só vem, só vem. Tudo pronto a milhão, a mil, a mais de cem. Só vem, só vem, só vem, só vem, só vem. E na hora da decisão é que nós vê quem é quem. Só vem, só vem, só vem, só vem, só vem. E se esse for meu legado, irmão, não tem pra ninguém. Só vem, só vem, só vem, só vem, só vem. E na hora da decisão é que nós vê quem é quem. Husky Lion, Cyber, a última, RP, porra, adeus. Caralho. Você é louco, mano. Foda, cara, foda, foda demais, mano. Ah, moleque, tá ligado, né, sem palavras. Seguinte, rapaziada, vou ver mais uma vez e vou trazer uma análise monstra aí pra vocês. Vou falar umas paradas iradas também que eu queria falar aí pro Husky, né? Acabei nem falando pra ele. Demorou? Então, enquanto eu vou assistir mais uma vez, vocês assistem minhas reações aí, beleza? Inscreve aí, clica no sininho e fica a par das paradas. É nóis, já volto. Voltando, rapaziada, beleza? Seguinte, meu, esse clipe aí já vai vir já logo de front aí de cara com os méritos, né? Os nossos méritos aqui que a produção criou. É o mérito Arnold Bologna, tá aí na tela pra vocês. O mérito Maron Bologna, tá aí na tela. E o mérito Van Trembodame, tá aí. Seguinte, pessoal, já vamos começar aí os nossos tópicos de análise. Vamos começar aí com a fotografia e o audiovisual, né, desse clipe aí que ficou muito foda, cara. Muito bem, bem produzido. Foi feito umas imagens lá em Barcelona. Meu, ficou simplesmente do caralho. Toda a parte de fotografia que eles usaram, muito, muito bonito, né? A Europa, o clima europeu é muito bonito, né? Então foi um single aí da última, né? Produzido pela E-Monster Digital. Os caras foda. Vem as imagens aí do Aaron Marcel Teixeira, né? E do Cyber. Pô, Cyber, falar o que do Cyber? Monstro. Quem não conhece, na pesquisada aí que o Cyber é o cara. Tá fechadão com os manos aí, o Léo, né? O Léo Stronda, o Leto Dai, o Bedinamite, o Kalahari, geral. O Cyber é foda. Mandar um salve pra edição e finalização, porque ficou muito foda desse material audiovisual, né? O Daniel Codibelli e a Vitória Massari editaram muito bem, né? Parabéns demais pra vocês, né? Eu gosto de edição, mas queria eu ser tão bom assim. Parabéns mesmo. E, cara, eu gostei de todo o contexto geral, mano, geral. Ó. Aquela aceleração de imagem no começo, ele usar o skate também, né, que é o esporte dele, o esporte do coração, a gente nunca pode abandonar. Eu não consigo fazer mais meu esporte do coração, né, na verdade sempre foi o skate e o surf, né. Ainda pego umas ondas e tal, mas eu tô mais pesado, né, diferente do que no tempo de moleque, né. E ele traz também sempre aquele, o óculos, né, dele de motociclismo, né, motocross, ele gosta também bastante e tá uma referência aqui. Mas é isso aí, gente. Isso aí foi a parte aí da fotografia audiovisual, tá 100%, os efeitos também. Na hora que ele pega o skate, ele bate na tela, ele quebra, né? Efeito, né? Vai quebrar a câmera dessa, né, moço? Produção, bota na tela aí o selo alucinático pra esse clipe aqui, tá foda. Cara, falar do beat e do instrumental, cara. Do beat instrumental é o que eu sempre falo. Eu não sou rapper, eu sou atleta. Eu ouço o que eu preciso pra me dar combustível pros meus treinos. Então, é um beat muito legal, mas é mais reflexivo, né? Então é a vida dele, a história dele, ele fala da princesinha dele, né? Da filha dele, da menina. Que, pô, mano, é uma história meio foda, né? Mas mesmo assim ele te empolga, te inspira. Eu ouço nos meus treinos, vou escutar daqui a pouco esse som no treino aqui. Tamo nada mais, nada menos do que o ambiente natural do marombeiro pra falar de maromba, né? Bota o selo aí de potenático. Bem, vou falar do flow e da técnica. Falar do flow e da técnica do Fábio, né? Meu parceiro, né? O Husky, né? Cara, ele tem um flow único, né? Ele tem um flow único. Ele joga a mesma voz, como se fosse um tiro de espingarda pra você, mano. É direto, é
curto e objetivo, cara. Então, sem maquiar nada, sem balela. Então, é isso aí. E as técnicas que ele usa é técnica única. Coisa dele, ele criou ali que... Muito show, muito show. Cara, sentimento. Vamos falar do sentimento. Os sentimentos que eu consegui sentir ao assistir esse videoclipe e ouvir o som, realmente é isso. É uma construção da vida. É uma nova etapa, né? Pra algo que você não conhece. Mas a vida é assim, né? Se fosse fácil, vou fazer isso porque eu já sei como é que é. Que guerreiro é você, mano, que tem medo de tentar, medo de arriscar? O covarde morre sem tentar, entendeu? O fraco desiste primeiro. Então, bora pra cima, bora pra Barcelona, bora pra qualquer lugar do mundo, vamos encarar, vamos fazer o que eu quero, realizar meu sonho, porque, pô, vou ver minha menina, é isso aí. Parabéns, mano, show de bola. O sentimento que eu tenho, pra mim, é esse. Agora eu tenho mais um sentimento que é pra você, um sentimento de honra, de respeito, de ser seu amigo e de admirar você, cara. Acho que nada melhor do que a gente admirar quem a gente conhece. Então, sou fã do meu amigo, pô, isso é bacana. Beleza? Aí, produção, bota na tela aí o nosso selo especial aí, nosso selo mais foda do Humble Cop. Beleza? Valeu. Cara, vamos falar da mensagem, né? Da ideia de destaque aí do vídeo, do clipe. Cara, na verdade, assim, tem várias partes muito foda, cara. A parte que ele fala assim: já te disse que falsa amizade cai. Já disse que não adianta a vingança, é melhor entregar pro pai. E é assim que funciona, é assim que eu faço. Por isso que os inimigos, eles mesmos vão dando corda, eles se enforcam e acabam mortos em cima da ponte, enforcados, como bruxos, né? Como hereges. E nós continuamos na batalha, porque é assim que funciona, cara. Os verdadeiros jamais vão cair. Então é assim que funciona. Essa é a ideia de destaque aí do vídeo que eu gostaria de deixar aí carimbada. Tem outras, mas essa daí é que se encaixa muito bem pro meu perfil e acho que é um soco na cara dos inimigos. Bem, vamos falar do geral agora. Bem, no contexto geral, o clipe ficou do caralho, ficou foda, ficou alucinático. Toma aí, dá aí o mérito alucinático aí pra ele. Gostei das roupas do Husky aí. E fala aí, roupa Husky, pô, você tá me devendo uma camisa da Husky Lion Band, velho. Já aproveita e já manda umas duas, três versões diferentes aí. É nóis, meu mano, tamo junto. Vou esperar essa camisa, vou cobrar, hein. Então, no geral, é isso, mano. Tá muito foda. Husky, eu quero saber o skate que você usou no vídeo. Videoclipe, qual que é o truque, qual que é o rolamento? O que eu vi ali, você correndo ali, parece uma back 11 e tal, será que é isso mesmo? Fala aí, quem manja de skate já entendeu o que eu falei, né? É nóis. Bem, vamos de agradecimentos aqui. Gente, agradecimentos finais aí, sempre Maromba Fightwear aí, ó. Camisa do Justiceiro, ó, personagem perfeito aí pros guerreiros. Que não aceitam errado. Moço. Então, Maromba Fightwear tá comigo desde o começo. Vai estar comigo lá no final e no topo. Foi um dos poucos que acreditaram em mim. E hoje estão colhendo os frutos, né? Hoje eu sou representante da marca aí. Eu tenho umas lojas. Quem quiser tá adquirindo também as camisas aí pode estar falando com o pessoal lá. Agradecer o Husky por ter dado a ideia de fazer esses vídeos, tá? Meu parceiro Fábio de Mello. Então, Fábio de Mello é meu parceiro. Muito obrigado pela ideia, pela dica. Obrigado por acreditar em mim, de coração, cara. É isso que nos faz honrar compromisso, amizade, a parceria. Pessoas que não dão valor para nós não sabem o que é um guerreiro real, um soldado que batalha, que dá o sangue pelo objetivo, pela guerra. Então, obrigado mesmo, cara, de coração. De verdade, até me emociono um pouco falando, mas só quem sabe o seu real valor, sabe o quanto é honroso uma pessoa que nem te conhece assim direito, te depositar uma confiança e não se arrepender por aquilo. Então é assim que eu me sinto. Valeu, Husky, valeu, meu parceiro. Valeu todos que estão aí assistindo esse vídeo, todos que gostaram. Quem não gostou, mano, nem perde o tempo comentando besteira aí, falando merda, que vocês não sabem de nada, não sabem nem um pouco da trajetória de ninguém, só vê a bota, mas não vê o pé. Então é assim que funciona. Então só muda de canal e vai pros modinhas lá. Tem canal dos modinhas pra vocês. Não precisa estar aqui não. Isso aqui é legado pra minha família, pros meus filhos, pra quando eles perguntarem pra mãe dele, pra alguém, quem foi meu pai? Pô, meu, teu pai foi esse cara aqui, ó. Ele juntava medalhas, ele era atleta, ele inspirava algumas pessoas, falava demais, ele queria expor muitas coisas, muitas ideias que eram dele, mas as pessoas não aceitavam. Mas o mundo sempre foi assim, desde lá do começo, com Albert Einstein, Da Vinci, Mozart,
E até mais pra frente, com Arnold Schwarzenegger, Zizi, entre outros. E é assim que funciona, cara. Só vão te adorar depois que você não estiver mais aqui. Valeu, Eloy Buono, tamo junto. Clica no sininho aí, porra. Já fui humilhado, já fui atacado, fui xingado, ameaçado, nunca amedrontado, aplaudido, reverenciado, homenageado, premiado pelos homens por Deus abençoado.